Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, senhores membros do Governo. Passou mais de um ano e meio desde que o Partido Socialista, o Partido Comunista e o Bloco de Esquerda assumiram a governação do país. Estes partidos respondem hoje pelo estado em que se encontra o nosso Serviço Nacional de Saúde. Já não é tempo de desculpas ou de atirar responsabilidades para terceiros. Quiseram governar, e quiseram governar já agora contra a vontade do povo, expressa em eleições, mas quiseram governar, e agora têm de se confrontar com o que estão a fazer ao Serviço Nacional de Saúde. E a realidade é avassaladora. Um Serviço Nacional de Saúde cada vez mais endividado, com serviços cada vez mais degradados, com utentes cada vez mais insatisfeitos e profissionais cada vez mais desmotivados. Passado um ano e meio do governo das Esquerdas Unidas, o balanço da atual política da saúde pode ser sintetizado em três Ds: descontrolo, desinvestimento e desespero. Comecemos pelo descontrolo. Descontrolo na execução orçamental, descontrolo nos pagamentos em atraso e descontrolo na dívida. Apesar da propaganda do Governo, a realidade demonstra que a execução orçamental na saúde tem sofrido uma crescente deterioração. Não é só o PSD que o afirma. Há menos de um mês, a Direção-Geral do Orçamento reconheceu isso mesmo. No ano passado, o montante dos pagamentos em atraso dos hospitais públicos agravou-se 20%. E só nos primeiros 4 meses deste ano, os pagamentos em atraso nos hospitais pioraram 30% face ao ano anterior. A dívida do SNS às empresas fornecedoras de medicamentos aumentou 24%. E no setor dos dispositivos médicos, a evolução não é melhor. No passado mês de abril, a dívida total dos hospitais às empresas fornecedoras destes dispositivos quase atingiu os 280 milhões de euros, uma subida de 17% face ao ano anterior. Acumulam-se também as dívidas, como já dissemos neste debate, do Serviço Nacional de Saúde às corporações de bombeiros, que atingem já os 30 milhões de euros, estando os hospitais a pagar faturas com mais de um ano. Com mais de um ano, senhores deputados. Outro sim, os atrasos do Governo no pagamento às unidades de cuidados continuados, a maior parte delas pertencentes ao setor social, colocam em causa a sua viabilidade e o apoio a largos milhares de utentes do Serviço Nacional de Saúde. Senhoras e senhores deputados, a realidade é só esta. Voltou o PS. Voltaram os calotes. Só há uma novidade. Agora o Bloco de Esquerda e o PCP batem palmas aos calotes na área da saúde. E quanto ao investimento? E quanto ao investimento? Eu sei que dói, mas vai continuar a doer. Apesar dos números de folclore político para as eleições autárquicas e da conversa fiada dos amanhãs que cantam, o facto é que este Governo fez um corte brutal no investimento público no Serviço Nacional de Saúde. Se não, vejamos. Em 2016, o investimento no SNS diminuiu mais de 34%. Diminuiu mais de 34% por comparação com o que tinha acontecido em 2015. E só nos primeiros 4 meses deste ano, o investimento do Governo no Serviço Nacional de Saúde sofreu uma quebra de 54% face ao mesmo período de 2016, o que reduziu esse investimento a uns poucoxinhos 11 milhões de euros. Cabe perguntar, portanto, à senhora deputada Catarina Martins e ao senhor deputado Jerónimo de Sousa, perante esta autêntica hecatombe no investimento público, onde está a esquerda? Onde estão as preocupações patrióticas e de esquerda que outrora apareciam relativamente ao Serviço Nacional de Saúde?
agora são cúmplices desta agonia por onde caminha o nosso sistema de saúde. Como podem o PCP... Como podem o PCP e o Bloco de Esquerda ser politicamente tão inconsequentes perante as cirurgias adiadas e os atrasos nas consultas médicas, a falta de medicamentos nos hospitais e as reduções nas comparticipações de medicamentos, as falhas e os encerramentos de ambulâncias de emergência médica e a privatização em curso no heli-transporte do INEM? Vejam só este exemplo, senhoras e senhores deputados. Nos anos difíceis que antecederam aquele em que nos encontramos, fruto da bancarrota a que o Partido Socialista conduziu o país em 2011, apesar de todas as dificuldades, os governos liderados pelo PSD construíram 7 novos hospitais no país. Neste ano e meio, apesar das promessas e da conversa fiada do governo, a verdade é só uma: não existe no terreno, e muito menos construído, nenhum novo hospital, nenhuma nova unidade. Mas, senhoras e senhores deputados, se o descontrole e o desinvestimento no Serviço Nacional de Saúde são inegáveis, há também desespero na área da saúde. Desespero desde logo do Governo, que decidiu um corte cego de 35% com a aquisição de serviços profissionais de saúde. Aliás, até ameaçou, civil, financeira e disciplinarmente, os gestores hospitalares que não impusessem imediatamente esses cortes drásticos nos seus serviços. Quero terminar, Sr. Deputado. Vou terminar, Sr. Presidente. Esta medida elucidativa desta nova austeridade, está bem de ver, vai provocar a falta de profissionais de saúde nos hospitais, como o próprio bastonário da Ordem dos Médicos vem denunciando. Mas, senhores deputados, e com isto termino, senhor Presidente, o pior desespero é mesmo o desespero das pessoas. Desesperadas que estão com os cortes cegos do Governo. Desesperadas que estão com a falta de profissionais. Desesperadas que estão com tantos adiamentos, com tantos atrasos e com tanta falta de resposta do Serviço Nacional de Saúde. O PSD denunciou nesta interpelação a insufismável contradição entre o discurso político do Governo e dos seus acólitos e a realidade dos factos. Governo, PS, PCP, Bloco de Esquerda, todos vivem contentes com duas caras. Muito obrigado, caras. Senhor Deputado. As duas caras de socialistas, bloquistas e comunistas estão a pôr em causa a proteção e o direito dos portugueses à saúde. Nós continuaremos firmes e fiéis ao Estado Social. Senhor Deputado, tem que terminar, peço desculpa. Cientes que os portugueses merecem um governo sério e patriótico e não a troika alegre de Costa, Catarina e Jerónimo. É verdade. Muito obrigado, Sr. Deputado. Portugal precisa de um governo sério e patriótico, mas não é de esquerda. Muito obrigado.